O Open Finance chegou e o Itaú BBA vai ajudar você a entender como essa inovação vai impactar o seu negócio. A modernização do sistema financeiro brasileiro não para e junto com o Itaú BBA, sua empresa poderá desfrutar desse novo sistema financeiro aberto, o Open Finance. Esse novo momento permite que informações do seu negócio sejam compartilhadas entre instituições participantes aprovadas por você. Os dados são seus. E você escolhe quando e com quem deseja compartilhá-los de maneira segura e digital. O Banco Central estabelece as diretrizes de funcionamento e só participam desse novo ecossistema as instituições autorizadas por ele, como instituições financeiras, de pagamento e as fintechs, seguindo as regras estabelecidas tais como quais dados podem ser compartilhados e por quanto tempo. Atualmente, já é possível compartilhar dados cadastrais, transacionais e de operações de crédito, incluindo produto, taxas e valores. E esse compartilhamento de dados pode ser feito diretamente do site do Itaú BBA ou dos aplicativos. E não para por aí. No futuro, dados de contratações de câmbio, investimentos e seguros e outros serviços também poderão ser compartilhados, sempre mediante o seu consentimento. A partir das informações que já são suas, são abertas novas possibilidades de customização de ofertas, produtos, serviços e experiências inovadoras de mercado. O Itaú BBA está pronto para preparar, junto com sua empresa, as melhores e mais assertivas oportunidades para o seu negócio. Produtos e serviços customizados, segurança, novos modelos de negócio e visão consolidada de suas finanças. É assim que o Itaú BBA enxerga o Open Finance. Tudo isso é só o começo. Imparável. O Itaú BBA não para, porque nossos clientes também não param.